Olha, eu tô gravando esse vídeo para fazer um apelo a Rodrigo Maia. Rodrigo Maia, hoje é seu último dia como presidente da Câmara dos Deputados. E o apelo que eu faço é para que você aceite um dos inúmeros pedidos de impeachment que estão sob sua mesa. Não faltam motivos. E hoje é o dia, Rodrigo. É hoje ou nunca. A gente tá vendo aí, vai ter eleição para presidente da Câmara. Mas a máquina, Bolsonaro tá de braços dados com o Centrão, comprando votos. É hoje ou nunca. É hora de você olhar para a história. Olha, tem um pedido aí de impeachment que fala sobre a ação em relação ao combate ao coronavírus. Um estudo feito pela USP, pela Faculdade de Saúde Pública, que mostra que houve uma ação institucional por parte do governo do Bolsonaro de propagação do vírus. Que motivo maior do que esse? E eu faço um apelo a você que está me assistindo aqui, vamos fazer muitos vídeos, é um dia de aumentar a pressão para que Rodrigo Maia tome essa decisão, que eu volto a dizer, seria uma decisão histórica. Não tenha dúvidas, Rodrigo Maia. Esse governo do Bolsonaro, para a história, vai ser um governo de destruição nacional. Então é o momento de olhar para a história do país, de ter coragem e de abrir, no último dia do seu mandato, esse processo do impeachment. Aceite esse pedido do impeachment que você vai estar falando para a história do nosso país.